Vamos dar uma parada por aqui. Uma assistida no Carlão. Não esqueçam de deixar o like, hein, gurizada. Não esqueçam também que eu faço live na Twitch, viu? Sigam na Twitch aí. Porque tô fazendo live lá, eu faço live de aqui e de lá, né? No Red Dead lá tá bem divertido games. Nossa sériezinha do Red Dead 2. Vamos lá, vamos ver onde o Carlão está. Puta, ele voltou. Ah, tá. Vocês já falaram que ele tomou dano no verdugo, né? Vamos ver onde ele começou. Ah, começou do começo. Tava... Ah, na cabana, na cabana. Tá, ele passou a cabana, chegou no castelo. Nessa que ele tomou pro verdugo, então. O pessoal já me deu spoiler. Tá me passando aqui. 9-2, Clock Tower. Vamos ver o que aconteceu. Eu espero ele soltar todos os Quick Time Event, porque é perigoso. Ah! Não! Droga de giro! Eu não girei! Não! Nossa! Não, mano! Vocês entenderam o que aconteceu? Ele tava mexendo no analógico. Aí ele apertou os dois botões junto, né? Que todo mundo faz. Ele apertou R2, L2 e X quadrado. Só que o quadrado é o botão de correr e o analógico tava pra trás. Então ele deu um quick turn apertando X quadrado, velho. Nossa, que triste. Porque é perigoso. Ó, ele andou pra trás, tá vendo? Aí. Ah! Não! Nossa. Não! Droga de giro! Eu não girei! Não! Ele tava explicandinho. Ele girou sem querer! Não, mano! Ele tava explicandinho, velho. Porra. Mano, ele girou sem querer! Que tristeza, velho. Que tristeza. Valeu, Kennedy. Tamo junto, cara. Obrigado por ter vindo, viu? Não esquece de me pedir a música sábado que eu vou esquecer. Me peça, me peça. Mano, foi aquele giro sem querer! Mais um dia, meu mano Carlos injustiçado por jogar no controle. Não, assim, ele tinha que ter soltado na lógica. Mano, que sacanagem desse jogo! Mano, cara! Que sacanagem, eu não botei pra girar, mano! Não foi nada. Eu só botei aqui e deve ter girado sem querer. Ai, caralho. Vamos ver se ele tomou em mais um lugar. É, tomou no tomou o famoso. Tomou o famoso, velho. Olha lá. Meu Deus! Caralho, eu não acertava o tiro, meu Deus! O foda é ele ficar um tempão farmando ovo pra voltar aqui. E tomar. Na verdade, acho que essa vez ele não farmou. Ele passou bem rápido aqui na fazenda. Deu 2 minutos, ele já passou. Será que ele parou de farmar? Ah, não, ele ficou assim. Mano, cara! Meu Deus, eu não acertava aquele tiro! Meu Deus! Caralho. Mano! Tem mais... O que aconteceu aqui? Tava... Não é possível. Mano, eu pensei que ele tava lá. Ah, mano, eu pensei que esse cara tava lá embaixo! Eu pensei que esse cara tava lá embaixo ainda! Mano! Caralho, isso aqui foi há quantas horas atrás? Mano, cara! Ixi, viado, Carlão, tá... Carlão tá nem ligando mais de estar de madrugada. É a porra das contas fake, é um jogo que me sacaneia! É. Carlão não tá nem aí mais pra gritar de madrugada, mano. Tá gritando que se foda. Vamos ver. Ó, o Carlão já passou eu no mod aqui. Comecei a minha live no castelo. Só Deus sabe como tá a mente do palhaço. Tá acabando. É assim mesmo, é assim mesmo, mano.
Vamos ver essa saga. Ele nem tá tentando há tanto tempo, pô. Vamos ver essa saga do Carlos aqui. Ele começou a pegar firme mesmo. Ele tentou umas vezes antes, mas eu não vou contar. Ele começou a pegar firme mesmo. Faz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Essa é a sétima live. Ah, ele tá de boa ainda, velho. Se ele tivesse meses tentando... Eu sei que ele tentou antes também, mas, pô, o bagulho é que se você começa a jogar outros bagulho, dá uma desandada. Ele tava fazendo e ele ficou, pô, uma semana sem jogar o R4 clássico. Aí desanda um pouquinho. Aí desanda, aí desanda. Conta aí pra ver o arco do personagem. Desafio sem levar danos. É assim que ele escreve, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, tem mais um aqui, 24, ah não, se tomar reset o capítulo, não, 23, vai. O Galo tava vindo pra cá, mano. É só nessa hora que a porra do riff faz falta. Ano. Só aqui. Qual será que foi a live que ele tomou na guerra? A gente pode... Quando não tiver nada pra ver, a gente pode ver as vezes que ele tomou dano nessa época aqui, hein? Será que ele reagiu igual? Vamos ver. Olha de cabelinho curto. Isso daqui foi em março de 2023. Porra, e o cabelo dele tá gigante, mano. Caralho, deve estar preso, não é possível. E ele farmou o ovo, ó. Caraca, Yas. Ele farmou o ovo. Eu tô sempre de olho, Yas, pra ver se você volta com a live lá. Ele farmou ovo e vendeu a escopeta, mano? Que porra é essa? Ele tomou aqui, nem reparei. Valeu, galerinha. Boa noite pra todo mundo, hein. De uma vassoura. Ah, chica. Parece. Também. Ele vai tomar aqui, não vai? Nossa. Parada. Ainda me. Nossa. Caralho, ele matava até na volta? Ou ele faz isso ainda? Não sei. Como eu viajei? Ele não tomou hit, não? Ele volta pra fazenda? What? Ele vai farmar mais ovo! Cara, ele farmou ovo pra comprar a maleta grande pra voltar na fazenda e farmar ovo de novo. Vamos agradecer pelo jeito que o Carlos tá fazendo agora. Porque como vocês podem ver, podia ser pior. A thumb com a borda branca. Vamos agradecer pelo jeito que o Carlos tá fazendo agora, porque podia ser bem pior, mano. Olha, no frame. Vamos ver. Ah, não, mas aqui ele já tinha tomado dano, pô. Acho que ele só quis continuar pra treinar. Vamos ver o verdadeiro. Ah, aqui. Vamos ver como a handgun é boa. Olha isso! Não, isso daqui não é no hit. Isso daqui, esse título tá errado. Não é possível. Mano, ele tá continuando. Não, esse aqui ele enganou nós, porra. Esse aqui ele enganou nós. Acho que ele foi fazer um bagulho e desistiu e trocou. Puta que tava comentando aí. Não é possível. Não! Já era assim. Aqui ele começou sem dano essa vez. Ah, ele tá fazendo outra estratégia de prender os caras na porta. É divertido essa também. Eu nem lembro como faz, pra falar a verdade. Ah, aí ó, começou no hit aqui. Ah, tá. E a pergunta que não quer calar, ele farmou ovos? Farmou. Isso me deixa muito impressionado, velho. Como assim?
Eu nunca vi alguém farmar uva assim. Ele tomou no Del Lago, não é possível, cara. É o inimigo pré-histórico do Carlos. Desde o ano Mal. passado, velho. Ah, mano, gente, chega, na moral. Esse bicho é muito nojento, cara. Aqui ele até tava calminho esse dia, pô. É um que tem borda branca, é essa aqui? A que ele chegou na guerra? Não, essa aqui tem 38 minutos. Essa daqui caiu. Essa, talvez? Tá assistida? Eu não lembro de ver isso, não. Não, essa faz 3 semanas. Não, é mais antigo. Tem essa aqui, 9 meses. É a mais recente com a borda branca. Ele chegou na zona de guerra, isso Produção do aqui? documento. Não, essa foi a que ele tomou no Krauser. Aí. Cabelinho curto e platinado, você viu? Ai, cara, eu me adiantei ali. Não, mas essa. Aqui ele já tinha tomado ainda, porque ele só tá treinando. Ele não ia só. Ele não ia, essa não ia ser a reação dele. Mas ele continuou. Não, ele continuou só pra zerar na live, pô. Ele falou que uma, ele chegou sem tomar dano até a zona de guerra e tomou dano na zona de guerra. Eu queria ver a reação dele nessa. Será que ele lembra qual que é? Se levar dano reset ao vivo no Play 4. Vamos ver essa aqui. A cabana no rio. Essa aqui ele já tomou agora há pouco, inclusive. Vamos ver o que aconteceu aqui. Ah, não, aqui ele finalizou. Ele devia estar treinando. Acho que ele começou treinando, né? Ou ele começou dando load, vamos ver. Vamos ver o que ele vai falar aqui. Daquela droga daquele ataque. Posso usar uma bazuca, não posso usar faca, não posso usar granada. Puta. Só chegou até o Krauser, Eu que foi o salvei o máximo. jogo! Não, mas essa daqui é outra gameplay também, ó. Ele tá com a vida no máximo. Eu acho que ele começou no hit aqui. Você não pode usar faca, dá pra usar. É foda que às vezes ele vai fazer outra coisa. Aí ele troca o título, mas ele só deleta o título anterior, foda-se. Aí se você for ver gravado fica meio ruim. Isso acho que nem tem tanto problema, né? Não é tanta gente que vê gravado. Essa aqui ele finalizou sem tomar? Essa aqui ele finalizou sem tomar, pô. Essa aqui ele só finalizou porque tava tarde. E aí, oi. Já bem isso. Já bem isso, velho. Ele já falou que chegou na guerra, pô. Ele devia estar falando da mais recente. Cadê o outro danado, cara? 8 meses atrás ele tomou no Canyon, velho. Vamos ver o que aconteceu. Caralho, o Ganado arremessou! O quê? O que que aconteceu? Caralho, o Ganado da Olímpico! Ganado da Olimpíada! Não, não aconteceu. O que que aconteceu aqui? Você falou o Tá até quê? com barbicha, ó. O que que aconteceu? Eu tava aqui em cima! Essa bomba não caiu aqui! O que que aconteceu? Que coisa sem sentido, cara! Abaixa a sua Eu tava bola. aqui em cima! Essa bomba nem caiu aqui, a bomba caiu lá embaixo! Aí, ó, o que aconteceu? Ele nunca jogou isso! Aí, o que Mas isso tá de refutado. sacanagem! Refutado.
Tá jogando lá embaixo, porra nenhuma. Ele tomou no cano de novo. Ui. Underscore Leo Galo 2000 doou R$2 pelo superchat. Valeu, Leo! Carros Gamers, o rei do farm. O cara é dono de fazenda, mané. Ó, oh, ele tomou essa porque tava olhando o chat. Tava olhando o chat. Tava olhando o chat, tomou-lhes, mané. Se fudeu. Vamos ver. Acho que ele tomou no Canyon de novo, mano. Esse dia tava ruim. Tem dia que é foda, mano. E eu não tô falando dele especificamente, não. Tem dia que você vai fazer no hit e tá foda, mano. Ele tomou legal, já. Legal, vou levar outro dano pro meu. É. Legal, legal. Porra, mano! Hoje tá foda esse no hit pra mim, cara! Só porque caramba, eu falei que esse mano, dia. Mano. Esse dia tava foda. Tem dia que não dá, cara. Teve uma live que eu fiz do R3 Remake sem tomar dano. Que eu não passei das aranhas, velho. Eu chegava nas aranhas, repetia, chegava nas aranhas, repetia, chegava nas aranhas, repetia. Cara, eu tô vacinando muito! Porra, tava um inferno, mano. Caraca! Ele matou a Ashley, velho. Eu quero ver! Não é possível, cara. Eu não acredito, mano! Ah, mano, o que que é isso, mano? Que vacilo! Ah, mano, que isso? Cara, os rage... Eu não acredito nisso! Os rage dele, de um ano atrás, mais ou menos, eram um pouco mais leves, vocês estão percebendo? É os Dreidimons, né? Acho que é Drain, sei lá como fala também. Mano, os ar gigantesco num speedrun não saia da vida. Mano, a minha mira tá uma merda hoje, cara. Não consegue passar da intro. Ah, é. A mental já fica totalmente abalada. Ele foi corrompido com advertências, mas é 4. Eu acho que ele começou a perceber que o pessoal gosta e se empolgou também. O que não é uma crítica, inclusive. Ficou bem divertido. Vamos ver aqui, acho que ele foi explodido porque eu vi a vida dele no vermelho. Não! Ah, mano, o que, que é isso? Eu não tô entendendo, mano. O que, que é essa falta de concentração que eu tô hoje? Ah, mano, eu não vi esse cara. Caralho, cara, isso daqui só tem rage bom, mano. Esse cara aí, mano! Aí, Marcelino, você tava querendo trabalhar, ó? Dá pra você pegar o link de todas as lives que o Carlos fez no Hit e compilar todas as vezes que ele tomou dano. Porra, seria perfeita. Mano, como é que eu não vi esse cara, cara? Eu conheço esse jogo de coisa adiado. Tem dia que realmente tá foda. Não, tem dia que é complicado. Tem dia que é complicado. Mano, que é isso, mano? Tem dia que é complicado. Mano, eu tô esquecendo da coisa. Senzão? Se fosse parar no meu canal, é uma coisa. Vai ser no canal de corte dele? Eu não. O que tá acontecendo comigo? Eu não, eu só dei a ideia pra eu assistir. Só dei a ideia pra eu ver depois. Cara, eu tô esquecendo da posição dos caras. Eu tô esquecendo dos caras que tem na porra do troço. Mano, ele tomou no Canyon de novo! Nossa, esse dia... Olha aí. Ah, meu Deus. O Carlão tá reclamando do que tá acontecendo hoje? Olha o que aconteceu esse dia, moleque. Caralho, esse foi o pior dia de todos, eu não tenho a menor dúvida. Ai, gente, na moral, cara, hoje eu tô muito azarento nisso, cara. Meu Deus. Ele foi embora, né? Foi embora, mané. Valeu. Caralho, mano. Hoje não é o dia dessa porra. Ele tomou aqui de novo. Caralho, cara. Você tá me lembrando muito aquele meu dia no R3, velho. Na moral. Isso daqui tá me lembrando muito. Eu consigo entender perfeitamente o que é ficar falhando no começo e voltando, velho.
Só que pro Carlos, se pá, era até pior, porque eu acho que pra ele chegar aqui. Pra ele chegar aqui. É quase uma hora. Não, pro Carlos é muito pior. Ai, meu Deus! Ai, gente, na boa. Ai, eu não sei o que tá acontecendo, caralho, Ele mano! vai embora, ele sempre ia embora. Ai, gente, eu vou encerrar a live, gente. Boa noite, não tá dando não. Hoje tá foda. Calma aí, teve mais uma que acaba no Canyon. Teve mais uma que acaba no Canyon. Agora realmente foi, cara. Eu entrei na porra da porta, não era pra ter entrado. Ai, gente, boa noite. Hoje tá foda pra mim, cara. Nossa, cara, tá ligado aquele vídeo do DM antigão? O dia que deu tudo errado no Resident Evil 4? Esse dia aqui é a versão Carlos Gamers, velho. Do dia que deu tudo errado no Resident Evil 4. Caralho, foram 10 horas de live. E o máximo, ele nem entrou na casa do Bitores, mané. Mano do céu, velho. Ah não, ele chegou no Del Lago uma vez. Não, porra, qual foi a primeira vez que eu vi ele tomar? Ah não, ele matou a Ashley. Não, ele chegou até o Waterhall, ele chegou até o Waterhall. Ele lembra esse dia? O que que Não teve morreu esse de novo. dia? Aí, fodeu já. Compilado mais triste da vida do Shonan. Tem o um link da live aqui? Ah, não tem. Quer ver? Aproveitar aqui. Deixa eu até mostrar. Eu cheguei, né? Eu vi lá nas Como é regras que que a gente ficou tava assim? permitindo mod skin, o que é bem legal. Mas É os aí eles links? falaram lá, não pode ter nudez e tal. Deram um exemplo. Leon sem camisa e Ah, que Ashley legal! Olha que bacana que demônio. ficou aqui. Tava com. Ela tá de lingerie, assim, nesse mod da Ashley demônia lá O que que eu tava tô criando. falando, Ashley de lingerie, mano? Ah, eu não sabia fazer o Del Lago É, ainda. você tá esse zarpão também? Nossa, que Del Lago horroroso, irmão! Pelo amor de Nossa. Deus! Nossa, mas eu era Não tenho horrível! vergonha de fazer Del Lago ruim, não. Fico Ainda triste bem. por causa do tempo perdido, Ainda cara. bem que vergonha eu Falei, não olha esse tinha. bicho, cara. Eu falei que o cabelo do Carlos cresceu pra caralho em um ano. Mas olha o meu aqui um ano atrás também, cresceu pra caralho, né? Também cresceu pra porra, né, mano? Olha como tava. Vixe, é todo estranho. Achei que ele ia pular de um lado, ele pulou do outro. Peraí, deixa eu usar da camisa. Demorar no Devia. Del Lago não tem vergonha, mas morrer. Ah, não, mas aqui eu. Ah, aqui eu ainda tava muito ruim porque não fazia tanto tempo que lançou o jogo também. Eu não erro mais Del Lago agora não, pô. Cresceu o cabelo e o braço. Pode ir pá, que eu não tava treinando ainda. Não, aqui eu tava sim. Todo podre. Ainda tentei acoxambrar ali. Eu tava. Aqui eu tava sim. Que eu já tava Você grandinho. demora muito pra matar aquele primeiro cara Eu ali. fiz a tatu até. E às vezes não é nem muito culpa sua, tá ligado? Tipo, ele tancou tiro pra caralho. Além disso, o machado dele passou a Ah, não, parede ali pra a cima. vila aí. Isso ainda não mudou. A vila ainda não mudou. Ainda não é muito culpa sua se der merda. Porque a estratégia é só terrível e valeu. Você só tem que aceitar isso. Ah, cheguei no Waterhall aqui, ó. Waterhall é câncer, velho. Não se salva. Tá explicado, chefe? Cheguei no Waterhall. Waterhall é câncer. Morri. É, eu salvei o jogo e continuei. É, o Waterhound. Aquele tiro foi feio. O Waterhound não mudou muito também, não. Nossa, olha isso! Não, essa. É, esse jogo é foda, mano. Ainda bem que eu não tô fazendo mais run por enquanto. Ai, quando eu voltar, eu sofro de novo, né? Tá maluco. Tu não viu o final desse vídeo ainda? Eu fico boladão? Vamos ver. Hoje é essa aqui que eu quero, pô. Ah, é o Fica Neves. tanto. Neves dando sorte. Nossa, cara. Tô até respirando fundo.
quero encostar nesse jogo mais hoje. Não, só de noite, de noite, de noite, de novo, nós volta. Tava cansado, mano. Dá pra perceber que eu tô cansado quando eu tô falando baixinho. Nossa, cara, hoje foi um dia... Porra, no Re4 clássico, tem dias que, tipo, sei lá, eu chego no Novistador 2, morro, chego no Novistador 2, morro, chego no Novistador 2, morro. Mas não é tão frustrante quanto isso aqui, cara. Nossa, isso aqui... Mal sabia ele que o Separate Way seria muito pior. Ah, inocente. Inocente. Não sabia que o Separate Ways ia ser nojento, velho. Eu sabia ele que entraria pro No Hit. Acho que aqui eu já... Ou já tinha completado ou já tava com as ideias. Tava difícil pra caralho. Eu tentava matar os caras na faca e tomava no cu. O Re4 Remake, muito legal, né? Ainda tô jogando até hoje. Eu não tenho pingo, não jogo, pra falar a verdade, né? Vamos ver aqui. Ouviu. Pô, pegou nem 1000 views ainda o da Rose. Pegou nem 1000, o canal tá flopado, vou deletar o vídeo. Nivelzinho Gomes. Ah não, eu joguei o Valkyrie, pô, faz nem 15 dias. E aqui faz um mês. Nossa, cara, eu fico 15 dias sem jogar o bagulho, parece que eu já tô sem jogar há 15 anos, velho. Ô, saudade. Vamos ver esse aqui do Carlão, ó. Se levar dano, reseta tudo no Pro. Ao vivo, PlayStation 4. Ah, ele tava no castelo nessa aqui. Não, eu já vi esse? Ele tava jogando mercenário, mano. É que tava no castelo, caralho. Será que é essa? Aquela animação quando o cara morre. Ele jogou um mercenários pra esquentar? E foi pro no damage, deu load? Será que foi isso? Mestre em mudar coisa que ninguém pediu. Não, o layout do YouTube sempre foi o melhor que teve, velho. Eles decidiram deixar uma bosta. Vamos pro desafio, né? Foi aquecer a mira. É, será que é esse? Que te ligar o PC porque tá chovendo. Será que foi esse dia que ele chegou na zona de guerra? Olha aqui onde ele tá! Aqui, ó, achei esse pá, hein? Achei esse pá, hein? Vamos ver, se ele comemorar que passou o Krauser, ele não vai... Ele... Quer dizer que ele não tomou dano ainda. Nossa, olha o jeito que ele matava, mané. Cirúrgico. Filho da mãe. Ele ainda não tomou dano. Filho da mãe. Achei, achei a live que ele tomou dano na guerra. Krauser é nojento. Vamos ver, deixa eu achar o dano aqui agora. Era Krauser nojento, cara. Ai, que ele ai. Saiu. Nossa, ele tomou dano, foi no cartão! Meu Deus. Caralho, cara. Eu nem reparei a diferença. É porque eles estão testando em algumas contas ainda. Quer ver? Olha o que acontece quando eu mudo pro meu canal de lives. Olha como tá o layout. Os comentários. Os comentários estão aqui do lado. Mesmo se for... Ó, os comentários aqui. Ó, a descrição do vídeo tá aqui do lado. Ó, os vídeos recomendo. Parece Smart TV, mané. Olha a merda. Ficou horrível. Isso aqui tá tenebroso de ruim. Eu nunca vi um site de vídeo com um layout tão horrível, cara. Sério. Isso aqui tá péssimo. Tá péssimo, mano. Péssimo, péssimo. Na moral, pelo amor de Deus, coloquem um layout... Sei lá, uma opção de ativar o layout Legacy nas configurações. Mas, nossa, isso daqui tá nojento. Graças a Deus, na minha conta normal...
ainda tá o padrão. Ó. Lindo, maravilhoso. Os comentários aqui, os bagulho aqui do lado, maravilhoso. Que aquele lá tá tenebroso, mano. Eu não vi nenhuma pessoa falando que gostou, inclusive. Não vi ninguém falando que gostou. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Jogando safe, tranquilo. Eu não acredito. Nossa, ele vai tomar do Jota. Ah, não acredito que eu errei o tiro. Eu não acredito que eu errei o tiro. Nossa, mano. Mas foi bem arriscado o que ele fez mesmo. Carlão, que joga safe pra caralho, foi bem arriscado. Safe é matar ele na escada, pô. Caralho, mano. Você sobe a escada, ele vai subir, tu mete umas 3 balas de magno na boca dele e ele cai. Fica repetindo até ele morrer. Ou quando ele sobe, você desce, espera ele descer, tá ligado? Matando os inimigos normal primeiro. Cara, puta que pariu. Ou joga uma flash e mata ele na broke. Não sai, cara, das minhas costas, cara. Já são meses. Já são meses essa porra desse desafio. Sempre quando eu chego na ilha, essa merda. Mas olha onde o Carlão chegou, cara. No cartão. Sempre quando chega na ilha, essa merda desse desafio. Caralho. Essa porra desse desafio é sempre na ilha. Ô, Paulinho, eu não tô achando a menor graça. O cara mandou uns kkk e tomou um pita. Tentando me esforçar pra zerar. Não tô achando... Olha lá, ele mandou essa kkk. Porra desse desafio é sempre na ilha. Ô, Paulinho, eu não tô achando a menor graça. Porque eu já tô aqui há muito tempo tentando me esforçar pra zerar essa porra. Eu não tô nem dando rede pra achar engraçado. Se eu tivesse dando rede, ia ter graça. Não tô achando graça. Eu não tô achando graça. Se eu tivesse dando rede, vocês podiam estar rindo. Eu tô frustrado, que já são meses tentando zerar essa porra desse sem erva amarela. Sempre quando chega nessa porra dessa ilha é isso. Ah não, nós caiu no bait. Não acredito, Carlos. Tu quebrou meu coração agora, viado. Nós caiu no bait, véi. Era sem erva amarela, mano. Não é sem tomar dano. Ah, caímos no bait, velho. Não achei. Esse Paulinho é banido daqui? Ah, é? Mano, não foi por dar risada, isso. Garanto. Caímos no bait de novo, cara. Ele trocou o título outra vez. E tomou dano no Del Lago. Ah, caímos no bait, cara. Só porque eu usei a seta. Não, muito boa a lógica, né? Ele morreu no desafio sem erva amarela e sem morrer. Aí o que ele faz? Vamos pro sem danos. Só porque eu usei a seta. Puta que pariu. Fez um bagulho podre que eu 21 contas diferentes. Cara, a tua memória é muito boa. Só porque eu usei a seta. Caralho, mano, na moral, cara. Eu nem lembrava de nada disso. A gente não pode fazer nada diferente, que esse jogo é muito escroto. Esse jogo é muito escroto nesse sentido. A gente não pode fazer nada diferente, cara. Só porque eu usei um pouco da seta. Só porque eu usei um pouco da seta. Aqui ele chegou na cabana e finalizou. Cara, a gente vai ter que estudar. Eita, caralho. A gente vai ter que estudar aqui. Nossa, obrigado, YouTube. Olha que legal os vídeos aqui do Carlos. Nada. A gente vai ter que fazer um estudo aqui de Harvard, velho. Uma pesquisa científica pra achar a live que o Carlão tomou dano na guerra. Eu achei que era aquela do cartão, mas não era. Fomos enganados, mano. Porra. Só dentro do TDAH. Lembrou pela foto? Não, tipo...
Eu não lembrava da foto, do nome, do acontecimento. Eu lembrava nada. Vamos ver onde que o Carlão tá hoje. Vitores. Caralho, cara. Eu só escutei o barulho dentro do inventário e eu sabia onde ele tava. Meu Deus, mano. Boa. Aí o Detroit, eu conheço um pouquinho esse jogo, eu conheço um pouquinho. Ele vai, aí dá pra jogar mais uma. Joga uma em seguida, depois mais uma, acabou. Eu conheço um pouquinho, pô. Quando o Detroit não se mexe muito, o RNG é bom. Agora acho que os danos dessa aqui a gente viu. Vamos lá, castelo novamente. Vou fazer o começo do Márcio me mandou algum clipe aqui? Eu acabei não vendo, né? Castelo. Vou ver uns clipes aqui pra finalizar. A maioria dessa live mesmo, né? O Carlão falou que vai encerrar já? Vamos ver. Vocês viram que o Ganassi se suicidou? Caralho, muito bom! O Ganassi se suicidou! Eu nunca vi isso aqui, mano. Deu um tibum, mano. Mó calor. Caralho, mó calor. A ação dele. Esse aqui é Rage Drift. O bagulho abriu 3 menus diferentes. Mano. Ai, caralho. Tá aí um áudio. Deus do céu! Para de dar drift, cara! E aqui ele faz correndo. Essa área é mó complicada correndo. E aí ele faz. Caralho! O cara não cegou, o controle dando drift. Caralho, porra! Dá pra trocar nessa frase que ele falou, o Ganado se suicidou, pra qualquer nome, mano. Tipo, o Shoda se suicidou. Ia ficar engraçado. Ele falando, o Shoda se suicidou e rindo pra caralho. Ia ficar bom, mano. Boa noite, Carlão. O Shoda pediu pra te falar que tudo que você fala é frase de baixo. Fala pra ele. Nossa, falaram tudo errado, contaram tudo errado, mano. Eu não sou anão. Contaram tudo errado. Fala pro Shoda que eu não sou anão. E ainda me deduraram, mano. E ainda me deduraram. A sorte do Shoda é que eu não sei zoar que nem vocês, cara. Eu não sei zoar. Ainda contaram. Eu tinha falado pra falarem pra ele que toda vez que ele xinga é palavra de baixo, Carlão. E olha o que falaram, mané. Boa noite, Carlão. O Shoda pediu pra te falar que tudo que você fala é frase de baixo. Que? Vocês contaram tudo errado! E deduraram eu ainda. Porra, qual que é isso aqui? Se Carlos assume que não é hétero. Eu não sou hétero. Sim ou não? Tu já contou pra alguém que tu... Isso daqui é o ápice do peido mental, mano. Isso daqui é o... Ele não entendeu nada, mano. Eu não sou hétero. Quê? Eu não sou hétero. Quê? Eu não
só é... Quê? Esse daqui foi maravilhoso. Quê? Eu não sou gay não, rapaz. Ele completou. Ele percebeu o que ele falou, será? Que você percebeu, ele percebeu porque ele não cortou no meio. Não, rapaz. Ah lá, ele. E esse aqui é o som do Jojo que a Marcia tava falando. Eita caralho, o áudio. Ah, eu copiei tudo, o áudio que te falei. Ah! É da música. É da música, é da abertura, pô. É da abertura. Da parte 2? Agora não lembro. Acho que é da parte 2. Caralho, cara. É na parte 1 mesmo? Essa música toca nas outras partes também, mas a abertura é uma parte só, né? É a 1? Ah, tá. Ô, quando a câmera tava mais pra baixo, parecia que eu era bem maior, mané. Olha aqui. Deixa eu mostrar pra você. A câmera tava mais embaixo, ó. E dá pra ver melhor meu ombro. Caralho, tava grandão. Tem que fazer live assim agora pra aparecer grande de novo. Pronto. Agora sim, ó. Levantei a cadeira. Pronto, fazer live assim. Nossa, mas aí eu tenho que olhar pra baixo pra ver os monitor. Agora tá bom de novo. Aí, ó. Porra, show. Até melhor. Até melhor, mano. Eu coloquei a câmera mais pra cima, né? Aí só dá pra ver meu pescocinho e meu ombrinho. Só que eu não consigo jogar com a cadeira assim, não. Meu monitor é meio baixo, né? Eu tenho que deixar mais pra baixo assim por causa do monitor. Assim. Assim que fica show. Era pra aparecer o trapézio? Não, era porque era o melhor lugar que ficava mesmo. Aí deu, cara. Porque, porra, quando eu era magricela, a câmera era no mesmo lugar. Era no mesmo lugar a câmera, não mudei. Só que eu fiquei grandão. Aí agora. Eu tô maior do que tava aí. 3 meses? Ah não, 3 meses não tava maior. Não tô maior, não. Eu tô fazendo dieta pra secar a gordura. Então maior eu não tô. Não tô mais definido. Rostinho não tá tão gordinho, ó. Rostinho tá gordinho aqui, tá vendo? O rostinho não tá tão gordinho, mas... É o lugar que dá pra ver aqui na foto, né? Mas é isso então, gente.